Na sessão desta quinta-feira, os parlamentares analisaram a proposta do deputado Dionísio Lins, que altera a lei que estabelece a obrigatoriedade da inclusão do CPF ou do CNPJ do consumidor nas faturas de cobrança dos serviços de água e esgoto. O parlamentar quer garantir no texto da lei que, nos casos de inadimplência dessas faturas, a dívida e as cobranças recaiam sobre o CPF ou CNPJ do real devedor, e não sobre o proprietário do imóvel. A matéria aprovada segue para a sanção ao veto do governador. A gente vivia uma farra. As pessoas locavam um imóvel ou compravam um imóvel e ali possuía contas no nome de terceiro. Então, esta lei corrige isso. Ou seja, quem possui um imóvel, quem efetivamente locar um imóvel, ele terá que ter a conta no seu CPF. E se for empresa, no nome do CNPJ. Com isso, evita-se de alguém locar um imóvel e a conta ficar para outra pessoa no seu próprio nome. Já a proposta do deputado Carlos Mink regulamenta o funcionamento do CONEMA, o Conselho Estadual de Meio Ambiente. Criado em 1987, o CONEMA tem a finalidade de decidir as diretrizes das políticas públicas estaduais de meio ambiente, auxiliando a Secretaria Estadual do Ambiente e Sustentabilidade e o próprio governo a fazer a gestão dessa pasta. Mas, desde que foi criado, o Conselho sofreu com alterações feitas por decreto, que modificaram sua composição ao longo dos anos. O projeto de lei regulamenta a estrutura do Conselho, que deve ser formado por presidência, plenário, câmaras técnicas, secretaria executiva e contar com a participação diversificada de integrantes de secretarias estaduais, do INEA, da Procuradoria-Geral do Estado, OAB, Alerj, IBAMA, FIRJAN, entre outros órgãos. O texto foi aprovado em segunda discussão e segue para a análise do governador. Todas as ações do CONEMA estão suspensas pela Justiça. Por quê? Porque ele foi criado por decreto, deveria ter sido criado por lei. Então, uma pessoa foi na Justiça, o juiz não só suspendeu, como anulou as decisões tomadas nos últimos 5 anos. Todos desesperados. Secretários municipais, o Tiago Pampolha, né? Os empresários. Bom, e hoje nós aprovamos, em última discussão, a lei que cria o CONEMA paritário, com representação da sociedade civil, definindo claramente as suas atribuições, um instrumento importante para avançarmos com o meio ambiente sustentável. E a deputada Tia Ju apresentou o projeto para dar prioridade às pessoas com vitiligo e psoríase na marcação de consultas dermatológicas e no acompanhamento psicológico nas unidades de saúde das redes pública e privada do Estado. Para ter direito ao atendimento prioritário, a pessoa deve comprovar sua condição mediante apresentação de laudo médico. O texto recebeu 2 emendas e retorna para análise das comissões. São doenças de pele que são visíveis e que mexem muito com o psicológico da pessoa. A pessoa já tem que lidar com a questão psicológica, com a questão da doença e ainda com a dificuldade de marcação. Quando a gente prioriza pessoas que têm o vitiligo, elas terão pelo menos um alento ali da rapidez e agilidade no tratamento. Nós conhecemos diversas pessoas que começaram o tratamento logo no início da doença e tiveram um resultado muito proveitoso. A Secretaria Estadual de Saúde pode passar a divulgar no site informações sobre os conselhos estaduais de saúde. A iniciativa apresentada pela deputada Gisele Monteiro determina que sejam divulgados a composição dos conselhos, com o nome dos integrantes titulares e suplentes, os dados para contato e o calendário, local, atas e deliberações aprovadas nas reuniões. O objetivo da parlamentar é dar mais transparência para essas organizações que promovem a participação de instituições e cidadãos na gestão da saúde regional. A proposta recebeu 3 emendas e retorna às comissões. As gratuidades e os ingressos de meia entrada para os estádios de futebol do Rio de Janeiro poderão ter as mesmas condições de venda e retirada que os ingressos comuns. O projeto da deputada Dani Monteiro quer proibir restrições de data, horário e local
para a retirada desses ingressos. Esse projeto recebeu 4 emendas dos parlamentares e retorna ao plenário para mais uma votação. E o deputado Giovanni Ratinho quer tornar obrigatória a vacina Décupla para cães no estado do Rio. Segundo o texto, o estado deve estabelecer convênios com os municípios para a execução da lei. A vacina Décupla, também conhecida como V10, protege contra uma série de doenças caninas, como cinomose, parvovirose, coronavirose e hepatite canina. A proposta recebeu 14 emendas e retorna para análise das comissões. Música